Quando eu era menino, acordei de um sonho. Nele, eu vi o mar. Que começava em mim e se espalhava por toda a gente. Desenhei uma rota. Motivos para chegar lá. Vesti minha melhor roupa, juntei amigos e mergulhei. Vinte e cinco anos se passaram. E sinto que vivo daquele mesmo sonho, com vista para o mar. Chegamos até aqui e nos orgulhamos da nossa estrada, cheios de história para contar. Sentimos gratidão àqueles que acreditaram e fizeram do sonho realidade.